Caraca, faz tempo que eu não jogo mesmo. Vamos lá, que nós já derrubamos. Tudo gelo atrás, hein? Tomei a rajada do gelo. De brinquedo. Caraca, eu lutei e morri.
Vitória! Vitória de novo! Nossa, mata com a série. Só no Rain. Lança a alma, estoura. Jogando da forma mais simples. É, eu tomei uma dessa aí, ó. Curei 6 e pouquinho só. Ah, não. É que não tinha suporte, cara. O Gênesis conseguiu ser pior que eu, cara. Que da hora, hein? Ou eu posso estar falando bobeira e o Gênesis não ser suporte. Vamos lá, a última de hoje. Joga com um herói que eu nunca fui, eu não sei. O Dread. Listen to Kraken. Eu acredito que o Dragon seja gosto mais jogar ou suporte ou dano, tá? No flanco eu sou muito ruim, porque tem que ter uma visão de jogo pro flanco, eu acho que um pouco melhor, sabe? Você seguir o cara no seu dia, pegar ele no momento certo. Eu sou muito monodedo, sabe? Então vocês vão ver, cara, eu... Esse jogo é muito divertido, dá. Tá. Eu não gosto geralmente de projéteis que demoram a estourar, não, cara. Eu não gosto de projéteis que vai, você tem que lançar em parábola, aguardar um tempo. Então, eu acho que eu... Ah.
É, eu acho que esse aqui eu vou fazer bem feio, cara. Não sei como é que é o esquema desse dread aqui. Morto Kraken. Cria uma fenda de ondas de onde pode, após 2 segundos, tentáculos emergem, causando 4 mil de dano. Morteiro amaldiçoado, dano em área, beleza. Rolando, talvez se eu tivesse vindo de Victor, Kira ou Vivian, eu não jogo tanto. Não jogo tanto. Na verdade, não jogo bem com nenhum. É, não sou.
professor lá, explosão, vem tudo, recebe menos dano, tá? Essas coisinhas. Ela não faz barulho, mano. Eu não tô acostumado com barulho, ela matou dois na brincadeira. Bora lá. Baralhinho aqui. E não mata! E não mata, rapaz! Que isso, mano!
aqui. Muito rápido pra eu matar, né? Olha só os caras, tudo na surdina! Tomei o reversal do Androzinho de bobeira. Olha lá, mano de volta. Pro. Derrota. Aí, duas vitórias, uma derrota. Eu vou dar uma olhada no deck aí do Dragged, vamos ver. Esse Galactic Husky tá jogando muito. Parabéns. Acho que ainda eu peguei ele, ele tem duas jogadas, ótimas jogadas. Bom, bora jogar. Paladins, lembrando que ele é gratuito. Sempre libera 4 heróis. Mas você também pode comprar a versão do Fundador, onde vai sempre liberar os heróis pra vocês. Falou? Não esquece de deixar aquele like. Não esquece de deixar se inscrever no canal. E se estiver aqui pela Twitch, assistindo depois. Valeu!